homens, um médico e um escritor, seu amigo, foram sequestrados aqui na Estrada de Sintra. O rapto terá sido executado por 4 indivíduos mascarados e desconhece por enquanto a finalidade do crime. A notícia e respectivo desenvolvimento está a ser publicada sob a forma de uma série de cartas anónimas no jornal Diário de Notícias de Lisboa. No entanto, há suspeitas de que possa não se tratar de uma investigação jornalística, mas sim de uma ficção literária da responsabilidade dos senhores César Queiroz e Ramalho Ortigão. A confirmar será a estreia literária para essa de Queiroz e nem mais do que menos do que o primeiro romance policial português. Aguardamos desenvolvimentos. Que giro.